Pois aí, falando ainda do Remo, Gustavo, Leão anunciou um novato, na verdade, né, para o clube. É o atacante Renan Gorni, de 24 anos. O jogador estava há 2 temporadas no Confiança. E aí, pelo time sergipano, o Gorni atuou em 62 jogos e marcou 14 gols. Em 2018, ele também teve uma passagem pelo Paysandu. No Papão foram 10 jogos e apenas um gol. Pelo que fez no Paysandu, Gustavo, o que dá para dizer do Renan Gorni aí agora no Leão? Ele disputou apenas 10 jogos pelo Paysandu lá em 2018, mas pelo Confiança ele teve uma passagem muito boa nas últimas 2 temporadas. Ali em 2020, agora 2021, fez mais de 60 jogos, marcou 14 gols. Levando em consideração que às vezes a gente traz jogadores com histórico muito ruim de gols para a temporada, a contratação do Renan Gorni é muito boa, principalmente levando em consideração que o Salatiel não deve mesmo retornar ao clube do Remo. Então é um jogador que deve ser importante para essa sequência de temporada. E assim como o Thiago Enes, Márcio e Thaís, que o Remo contratou no final de semana, o lateral direito, é um jogador que estava disputando a Série B. Então é importante ter esse lastro, essa rodada. O Remo está retornando à Série B, tem que contar com atletas que estavam disputando a competição e principalmente tem regularidade. Assim como o Gorni, mais de 60 gols, o Thiago Enes fez mais de 50 na temporada de 2020 e 2021. Então são jogadores que, no mínimo lesão, eles não costumam ter. O Thiago Enes é um atleta que entrou várias vezes na seleção da Série B, então realmente são atletas que chegam preparados para jogar e com bom histórico da equipe de onde eles vieram lá no Confiança. Gustavo, você mencionou o Salatiel aí e havia essa expectativa dele vir ao Remo, o Remo tentando de alguma forma ficar com o jogador, mas não vai rolar mesmo? Não deve acontecer, Márcio Thaís, porque o Náutico pede uma compensação financeira. O Salatiel se destacou pelo Remo, marcou gols. O Náutico, primeiramente, não tinha intenção de contar com o jogador, então quer uma compensação financeira para ele jogar no Remo, que é um concorrente do Náutico na Série B. Sim. Então, o Remo teria feito uma proposta financeira, o Náutico achou muito pequena essa proposta e ficou por isso mesmo. Então, a expectativa é que ele se apresente ao Náutico e não jogue pelo clube do Remo mais. Ao mesmo tempo, o Paysandu fez uma sondagem pelo Salatiel. O Paysandu procurou saber a situação do jogador, porque o Ítalo, que é o executivo hoje do Paysandu, ele estava no Náutico. Então ele tem um trânsito lá no Náutico para Sim. saber um pouco da situação do que acontece. Sondou, o Náutico não vai querer liberar o jogador também sem uma compensação financeira. O Paysandu não vive o seu melhor momento financeiro para fazer uma proposta pelo jogador. Então o Salatiel deve ficar lá por Recife.